Oi, gente, tudo bem? Então, esse vídeo que eu vou fazer agora vai ser mostrando as minhas slimes. Lembrando que eu não tenho muito slime, mas mesmo assim eu vou mostrar pra vocês, ok? Então, vamos lá. Gente, essa é a primeira slime. Ela é branca, ela está esticando muito. A consistência dela parece não, tá um pouco dura. Aí, ó. Ela, como a consistência tá um pouco dura, ela estica pouco de assim. Mas, ó, tá fazendo bastante barulhinho. E não tá fazendo muito clique, ó, se eu mostrar pra vocês. Ah, tá fazendo um pouco, vai, mas não muito, ok? Então vamos para a próxima. Essa aqui é a próxima. É uma roxa com glitter. E bolinha de isopor. Eu coloquei bolinha de isopor nela. Assim, ó, gente, bolinha de isopor. Por causa da bolinha de isopor, ela não tá esticando muito. Mas ela tá boa, ó. Olha, ela estica bastante. Até pra uma slime de bolinha de isopor, ela estica bastante, né? Mas tá bem gostosinha de apertar. Então vamos para a próxima, não é mesmo? A próxima é uma que eu fiz com neve instantânea. Ficou muito gostosinha. Branca também. Gente, eu fiz com neve instantânea essa. Tá muito gostosinha. Ó, eu vou mostrar a neve instantânea aqui pra vocês. Ó, a neve instantânea, esses mini floquinhos aqui, muito bonitinhos, eu acho. Achei que não fica tão quente, mas fica gostosa. Fica gostosa, podemos dizer, né? Agora vamos pra próxima. Essa aqui é uma clear com corante que eu fiz. Tá esticando bastante. Ó, aí, olha por dentro. Oi! Tá muito boa. Muito mesmo. Tá fazendo bastante barulhinho essa também. Eu fiz linda. Essa aqui foi a que eu mais gostei, na verdade. Foi essa preta. Eu fiz uma preta, gente. Tá muito linda. Muito linda mesmo. Eu adorei. Aí tem uma parecida com essa, que é uma rosa. Eu já mostro pra vocês. Vou guardar aqui essa. Vamos para a próxima. A rosa que eu falei. Tá muito boa, gente. A rosa e essa. Essa aqui eu coloquei coraçãozinho pra enfeitar. Eu vou mostrar um pra vocês. Ó, coraçãozinho ali, muito fofo, gente. Eu adorei mesmo essa slime. Adorei ela mais do que a preta. Mas tá muito boa, gente. Muito linda. Eu adorei. Tá, vamos para a próxima. A próxima é uma roxa, que ela tá um pouco grudenta, né? Mas tá gostosa, podemos dizer. Ó, estica bastante. Gruda um pouquinho na mão, né? Mas mesmo assim é muito boa. Porque eu não gosto de ficar muito mexendo ela, porque ela tá grudando na minha mão, né? Mas tirando isso, ela ficou muito boa de esticar, de fazer clique. Tá muito linda. Eu adorei ela. Vamos pra próxima. A próxima é essa verde com glitter. Eu adorei ela. Ó, ela estica. Até demais, né? Ó, essa aqui, eu pensei que ia ficar grudenta, mas não ficou. Ela tem bastante glitter. Que eu coloquei muito glitter. Muito glitter. Coloquei quase o pacotinho inteiro. Quase não. O pacotinho inteiro. Ficou muito lindinha. Eu adorei. Aí tem a penúltima slime. Essa. Eu coloquei algumas bolinhas de isopor. Ó. Olha, gente, tá muito gostosa de esticar. Essa aqui ficou um azul meio bebê, gente. Ficou mais cor linda, eu adorei. Adorei mesmo. Tá um pouquinho pra disso? Tá, mas esquece. Tá muito boa, gente.
E eu fiz uma que ainda não tá pronta. Aqui, ó. Mas, gente, ela tá quase fria. Só que eu aconselho vocês a não mexer, mas vou mostrar pra vocês ela daqui, ó. Porque se mexer, aí ela demora mais ainda. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative as notificações clicando no sininho e tchau, tchau!